Start spreading the news. I'm Eu odeio essa música. Garoto, você está preso por roubo de poderes. Silêncio no tribunal! Vamos abrir agora o caso Ermac e Ryu. Ermac, você é acusado de roubar o poder do Ryu. Foi ele! E eu declaro... culpado! Não! Oh yeah! Fight! Fight! Pode vir o primeiro. Que merda foi essa? Próximo.
foda! Mandou bem! Uau!